Salve galerinha do Rota 67, tudo bem com vocês? Dá pra perceber que eu não tô numa situação muito confortável aqui, né? Acho que pela minha mão também dá pra perceber que eu tô mexendo em algo aqui. Ai meu Deus do céu, consegue adivinhar o que que é? Não, né? Tô embaixo do carro, tô dando um confere aqui no meu garfo da embreagem. Deixa eu sair daqui, né, primeiro, porque não dá pra conversar desse jeito. Nossa senhora. Agora sim. Agora melhorou. Salve galerinha, salve roteiros, tudo bem com vocês? Pra quem não conhece, pra quem tá chegando aqui de paraquedas, prazer, meu nome é Will. Eu sou o dono da Rota 67. Rota 67 é uma oficina que na língua de quem não faz bosta nenhuma, só faz gambiarra. Só que pensa nos ajustes técnicos que são calculados sob medida para salvar o seu dia a dia e fazer você não gastar dinheiro. Então quem segue sabe. Vamos lá, vamos ao que interessa. Tô mexendo, tava eu andando no centro de Campo Grande, né? E de uns dias pra cá eu tô sentindo que a embreagem já tá ficando um pouquinho ruim. Pra quem já sabe, quem segue aí sabe que eu tô usando uma embreagem de cerâmica da Embremax, lá da Caxias do Sul, né? Meu amigo Roberto. E eu tava sentindo que ela tava estranha. Eu falei, cara, a caminhonete não é assim, a caminhonete se bateu o pé, tira, beleza, acopla, desacopla, beleza. E eu comecei a notar que ela tava estranha. Até que chegou hoje, eu tava em segunda e tirei o pé. E ela foi parando no sinal em segunda. Eu escutei o bater. Falei, puta que pariu, será que aconteceu alguma coisa? Aí eu falei, cara, rolamento não é, beleza, não estaria embreando. Falei, cara, pode ser o pino birro do garfo. Porque quem já viu algum tempo atrás, eu tive um problema com aquela trava do garfo. Porque o garfo, ele tem uma travinha assim, né, que segura no birro e não deixa ele bater, não deixa ele ficar batendo. E eu tive que refazer essa trava, porque a minha quebrou. Não sei como, mas quebrou. E de lá pra cá, tipo, toda vez que eu vou mexer em alguma coisa, eu tenho que dar um confere. E não é que esse birro, cara, talvez a vibração, alguma coisa assim, ele foi soltando a rosca, ele foi aumentando a rosca. Isso foi encurtando o meu rolamento. Por exemplo, o rolamento ele tem uma distância ali. Vou exemplificar, tá? Mas não é a correta. Ele tem uma distância até encostar ali no platô, né? Até encostar na embreagem. Então, por exemplo, 1 centímetro, 2 centímetros, não sei correto para falar. Aí o que acontece? Ele tava curto demais. Deixa eu ligar aqui o celular. Eu notei que ele tava curto demais. Porque eu só encostava o pé e já tava embreando. Falei, cara, tem alguma coisa errada, tá enforcando, né? E o rolamento, se ficar muito colado ali no platô, ele acaba corroendo e um dia ou outro você vai ficar sem embreagem. E aí hoje eu parei aqui, esperei abaixar um pouco a temperatura do câmbio e vim dar um confere. Vem ver comigo como que tá. Primeiramente, o que a gente tem que fazer? Teve que tirar aqui a coifa, tá vendo aqui, ó? Essa coifinha aqui do garfo para poder ter acesso, tá? Tendo acesso aqui, ó, dá pra gente ver como tá a embreagem, tá vendo lá, ó, belezinha, tá vendo? Tudo ok, beleza, ó. Fuligem tem bastante, não tem sinal de óleo, tá vendo? Isso é bom, ok. O que acontece? Esse garfo aqui, ele tem que fazer esse trabalho, ó, tá vendo? Ele tem que ficar prensado aqui pra trás, ó, tá vendo? Sem... Vamos ver se dá pra ver o rolamento lá da embreagem. Ó lá, ó. Ele volta, entendeu? E aí ele, a hora que você aperta lá, ele encosta, ó. Então ele tem que ficar fazendo isso. Só que, tá vendo esse birro aqui, ó? Aqui atrás, ó. Isso aqui, essa pecinha aqui. Ela tava muito lá pra frente, ó. Tá vendo? Tá um fiozinho de rosca aí, né? Que eu já tô rosqueando ele aí com uma chavinha. Ele tava muito lá pra frente. E aí tava limitando esse detalhe aqui do garfo. E aí, ó, tá vendo essa porquinha aqui? Tá vendo essa porca? Tava encostando ali na embreagem. Olha lá, ó. Começou a comer a porquinha. Aí era o barulho que eu tava escutando. Blá, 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 blá. Só que a hora que eu encostava o pé no pedal, parava. Eu falei, não, é alguma coisa, não é a embreagem estourada não.
Não confere agora, já abriu o espaço ali, ó, já não tá pegando mais, tá? Agora eu vou acabar de rosquear ali, dar uma travadinha nele. E mais um probleminha resolvido. Depois eu mostro pra vocês. Ah, molecada, dá um jeito. Já tá tudo certinho. Já rosqueei até no talo. Vendo lá, olha a comparação. Não tinha rosca, tá vendo? Ficava aparecendo 4 fiozinhos de rosca, agora já não tem mais nada. Coloquei uma molinha ali no parafusinho para poder dar uma compressãozinha, tá vendo? Olha que legal. Agora tô pensando em pôr uma aqui fora também. Bom, vamos bolar uma aqui agora. O que isso aqui vira? Colocar a coifa de volta, fechar. E aí vamos bolar. Como que a gente vai fazer aqui, ó. Aqui no atuador. Acho que eu vou pôr uma argola aqui, alguma coisa, e puxar ele para trás. Vamos ver o que vira. Olha só como é que tá a coifa. Já pediu uma no Mercado Livre, daqui uns dias chega. Mas por enquanto vai ficar essa aí mesmo, para evitar que entre alguma coisa aqui. Então, vamos para o nosso tensor agora. Bom, concluído o esticador também. Olha aí como é que ficou, tá vendo? Eu coloquei um suporte, uma abraçadeira regulável com parafuso. Só aproveitei a abraçadeira, né? Aproveitei, passei o birro ou o pino do atuador auxiliar por dentro dela, para ela não correr, né? Não ter movimento lateral. E coloquei uma mola com pouca carga, tá? Só para manter estabilizado. Então agora ele já não mexe mais, tá? Ó, viu? Ó, fica tensionado o tempo todo. Então quando eu apertar lá dentro, lá esse cilindro aqui vai vir, ela vai atuar, ó, certinho, tá? Tá excelente. Aí, muito bom. Vamos testar a funcionalidade agora. Depois eu mostro pra vocês como é que ficou. Chegando a coifinha também já tem que trocar, né? Olha só, tudo arrebentado. Beleza, galerinha? Fica a dica. Rota 67.